Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vou plantar essa rosa do deserto para um outro vaso. Eu comprei ela, mas ela só está na terra. Então vou plantar no substrato bem permeável que acumule pouca água. Pessoal, no fundo do vaso já coloquei pedra brita, mas vocês podem estar colocando aqui também pedra expandida ou cascalho, para ter uma boa drenagem. Aqui tem 1 quilo de substrato e 1 quilo de areia. Medi por esse pote de manteiga aqui, ó. Vou colocar aqui também um pouquinho de casca de ovos, que é rico em cálcio, magnésio e potássio, que é ótimo para ela desenvolver. Ó, vou colocando o substrato e centralizando ela no meio. E sempre deixando o caldex um pouquinho acima da terra. Isso vai ajudar ela a crescer e dando o seu formato no caldex. Depois que terminar de plantar, você regue bem ela. Para ela não sentir no começo, deixe ela metade do dia tomando um pouquinho de sol. Aos pouquinhos você adapta ela no ambiente de luminosidade e sol, o que ela adora. E para regar, no frio uma vez por semana e no calor 2 vezes por semana. Tendo um vaso com uma boa drenagem e o substrato poroso, a água vai bater e vai descer rapidinho. Espero que tenham gostado do vídeo, das dicas e até o próximo vídeo. Beijos!